Olá, muito boa tarde. Esta terceira edição do dia do CNN Mercado. Bolsa em alta e de volta aos 128 mil pontos pela primeira vez desde meados de maio. O dia é marcado pelos novos dados da inflação ao consumidor lá nos Estados Unidos e isso gera animação por aqui. Lá nos Estados Unidos, os preços caíram 0,1% em junho, depois da estabilidade vista em maio. Analistas ouvidos pela Reuters estavam apostando em uma ligeira alta de 0,1. Portanto, o dado de inflação veio abaixo da expectativa. Em 12 meses, a inflação americana tem alta de 3%, que é a menor leitura em um ano. E o mercado reagiu rapidamente a esses números e reforçou as apostas de corte do juro americano. Nesta quinta-feira, contratos futuros indicam 85% de chance de um corte em setembro, acima dos 70% observados antes da inflação. Apesar desse otimismo com os juros, as ações do setor de tecnologia sofrem, sangram nesta tarde. Nvidia, fabricante de chips, cai perto de 5% e o índice Nasdaq de tecnologia chegou a perder agora pouquinho 2%. No câmbio no Brasil, o dólar sobe perto de 0,5% para R$ 5,44. E aqui no Brasil, a Azul e a Gol começaram a vender hoje passagens compartilhadas. Isso quer dizer que você compra o bilhete de uma empresa e pode chegar no aeroporto e voar no avião da outra. São 40 rotas compartilhadas e que não são sobrepostas, ou seja, só uma das duas voa e não há concorrência entre elas. Entre os voos da Gol, que vão ser vendidos pela Azul, estão Belém, Rio Branco, Recife, São José dos Campos e Campinas, Rio Branco, entre outros voos. Já os voos da Azul, que vão ser vendidos pela Gol, estão Manaus, Tefé, Belém, Altamira e Belo Horizonte, Confins até Ipatinga. Há rumores de que Azul e Gol estariam em conversas para uma possível fusão. A Gol está em recuperação judicial nos Estados Unidos e atualmente tenta reorganizar as finanças. E a Alemanha vai eliminar gradualmente a infraestrutura de empresas chinesas da rede 5G. Um acordo com as operadoras de telefonia prevê que vão ser retirados itens fabricados pela Huawei e ZTE nos próximos 5 anos. Deutsche Telekom, Vodafone e a Telefônica, que operam no país, concordaram em remover esses componentes. Primeiro, eles vão ser excluídos das redes principais. Depois, até o fim de 2029, o foco passa para as redes secundárias de telefonia. O governo alemão explicou essa medida como uma maneira de proteger os dados e as centrais da Alemanha, além da comunicação dos cidadãos, das empresas e do próprio Estado. Os Estados Unidos, Reino Unido, Austrália e Japão adotaram medida semelhante nos últimos anos com a exclusão dos chineses de sua infraestrutura. Procurado pela CNN, o Ministério de Relações Exteriores da China disse que transformar questões econômicas e comerciais em política só interromperá as trocas de tecnologia. A CNN também procurou a Huawei e a ZTE, mas não obteve resposta. O CNN Mercado e eu voltamos às 10 para 6 da tarde com o fechamento do dia de hoje. Agora você fica com o CNN 360 e Yuri Pita. Boa tarde.